Olá alunos, tudo bem? Vamos aqui com mais uma aula de artes, né? Movimento modernista brasileiro. E aí vamos cantar juntos a nossa musiquinha aí sobre artes que é muito interessante para nós. Vamos lá. Arte é tão legal, sempre faz diferente do que parece banal. Arte é tão legal. Você vê diferente, não parece igual. Ah, é tão legal. Você faz diferente, não parece igual. Ah, é tão legal. Você faz diferente, não parece banal. Pois é, fiz uns trocadilhos aqui só para gente brincar um pouquinho, né? Porque a nossa aula de hoje é sobre o movimento modernista, né? Novas funções novas visões para a nossa arte. Vamos lá para a tela para a gente começar a nossa aula de hoje. Né? Você vai perceber que isso não tem mistério. Só depende de você levar esse estudo a sério. É isso que a letra diz, tá bom? E é isso que acontece mesmo. Você vai ter muito maior facilidade, né? você vai ter muito maior tranquilidade para poder aprender tudo sobre a semana de arte moderna e o grupo dos cinco, né? Vou dizer melhor, de, maiores detalhes sobre os artistas que fizeram é, a mudança da arte brasileira, do foco do olhar sobre a arte brasileira. Então, o que, que aconteceu? Teve uma semana de apresentações de artistas. É, dedicada a um novo tipo de arte, né? a arte moderna. Tá? Então, a Semana de Arte Moderna, exatamente uma semana para que os artistas é, no espaço lá é, fizessem sua exposição em São Paulo. Né? É, então, você veja aqui o cartaz, aqui, ó, 13 de fevereiro. Primeiro grande festival às 20 e 30 horas no saguão do teatro, exposição de pintura e escultura. Tem até os preços aqui, ó. E isso aqui foi no teatro municipal. Então, nesse teatro aí as pessoas podiam ir para ver essa nova atitude artística, né? Então, os cartazes também, ó. Semana de Arte Moderna, é, exposição em 1922. Já fazem 100 anos né, que aconteceu a semana de Ar Poder. Nós vamos ver tudo sobre isso aí. Por que causou tantos problemas? Por que causou tanta polêmica? Por que, que deu tanta briga, tanta confusão? Pessoas não entenderam, umas ficaram contra, outras ficaram a favor. Foi um uma. E aí nós vamos ver aqui bastante sobre este assunto. Né? Então, teve uma semana teve uma, uma comissão, perdão, um pessoal aí que foi responsável pela organização da semana de arte moderna. Quem era que ia se apresentar, quantos quadros podia apresentar, quem era que ia fazer a parte de, de, de música. Cada artista, cada, cada tipo de arte teve teve sua oportunidade, esculturas e tudo mais. Então aqui essas pessoas aí são os famosos Cabas da Peste aí. <laughs> são as pessoas que fizeram essa organização, entre eles temos os mais importantes, os mais que se, da, se destacaram mais. Então aqui da esquerda para a direita você tem Manuel Bandeira, né? é, tem o Mário de Andrade. E tem o Oswaldo de Andrade. Esses irmãos Andrade aí são fogos, entendeu? São os. os os capitães aí desse grupo aí são os, os mais destacados, os mais, as maiores e melhores ideias. Então, vamos seguindo aí. É, a Semana de Arte Moderna foi um movimento cultural, ou seja, só sobre esculturas, né? sobre é, costumes, sobre, sobre é, artistas, artes plásticas, como eu já falei, né? E aconteceu em São Paulo no ano de 1922. É, aconteceu também, vamos ter também essa informação importante aqui, foi no Teatro Municipal entre os dias 11 e 18 de fevereiro de 1922. É, o Brasil pôde se libertar e conseguir livre a livre expressão? na criatividade, sem influência do fauvismo, expressionismo, futurismo, cubismo, dadaísmo e surrealismo. O que são esses aí? São as vanguardas, né? são os movimentos artísticos que é, vinham da Europa, que traziam, que chegavam ao Brasil e é, influiu na nossa arte. As pessoas queriam imitar esse tipo de essas correntes, esse tipo, esse estilo de fazer arte, principalmente nas artes plásticas. Né? Mas a gente sabe que esses movimentos é, artísticos eles não têm reflexo somente num tipo de arte. Né? Nós vamos ver claramente durante essas aulas aí é que é, quando acontece é, o surrealismo ele também tem reflexo na música acontecem músicas que têm esse toque aí surrealista além da realidade é, acontecem também é, esculturas diferenciadas e tudo mais então vamos entender melhor vamos seguir mais um pouco para a gente ter mais ideias sobre esse assunto o evento a semana de, de, de arte chocou é, ficaram indignados grande parte da população, porque é, população, porque a mídia, né? A mídia, vamos dizer assim, a mídia impressa, né? A, a, os meios de comunicação, massivamente as pessoas que escreviam lá passaram a comentar e alguns é, argumentaram fortemente e eram pessoas respeitadas e aí quando teve toda essa crítica aí muita gente concordou e aí ficou uma grande parte da população que consumia arte né, é, ficou chocada, ficou indignada. Houve então um rompimento com a arte acadêmica, inaugurando assim uma revolução estética. Olha só, está tudo aqui, gente, olha só. Rompimento com a arte acadêmica, com a arte tra mais tradicional, né? É, é, o que foi aprendido desde o início da, da, da vivência artística no Brasil. É, e, quando isso aconteceu, quando passaram a desrespeitar as regras já estabelecidas, é, inaugurou-se uma revolução estética não é? e o um movimento modernista no Brasil. Vai ter mais coisas aí, mas eu quero explicar aqui sobre essa questão da revolução estética. A estética é a aparência que as coisas têm. Né? E quando fala numa revolução estética, é porque a arte tinha uma aparência mais realística. Né? É, as, os, os quadros, né? Eles, as pessoas identificavam perfeitamente se tinha uma pessoa lá, porque tinha todos os traços, até os músculos e tudo mais, as expressões. Né? Tava tudo dentro. Desse, dessa maneira aí toda determinada de fazer as artes. Isso para citar só um aspecto, né? Então, quando entra o um movimento modernista, essa aparência, esse jeito de fazer arte, muda violentamente, muda completamente, tá bom? É, olha só, então temos aqui algumas características desse movimento. O que, que aconteceu? Passou a haver uma valorização da identidade e cultura brasileira. Passou -se a se colocar brasilidade, passou -se a se ter mais amor à nação, nacionalismo. Não sei se vocês já viram, mas é, os Estados Unidos, as pessoas estão sempre é, demonstrando seu patriotismo, seu nacionalismo. As, as é, mulheres com. Com blusas, com a bandeira dos Estados Unidos, é, até o rosto pintado, e estão sempre organizados prestigiando jogos, qualquer evento, com a identidade cultural dos Estados Unidos. Então, passou a se ter uma atitude parecida com essa, né? com a identidade e a cultura brasileira nas artes, através desse novo tipo de. Estética artística. Ou seja, houve uma fusão, uma mistura né, de influências externas aos elementos brasileiros. Então, isso aqui ficou claríssimo, porque, é, para valorizar a cultura brasileira, passaram a colocar dentro dos padrões estéticos, dentro da, das novas tendências, elementos. É, que demonstrasse a brasilidade, né? As cores nacionais, é, as florestas e vários outros elementos para identificar, para demonstrar essa brasilidade, tá bom? Então houve várias experimentações estéticas. Então experimentaram aí Exaustamente, né? todo tipo de maneira de, de criar uma aparência, um, um, um rosto, né? uma cara para a arte brasileira. E aí, para isso também, era necessário uma grande liberdade de expressão. Era necessário que o artista, então, tivesse liberdade para fazer do jeito que ele quisesse. Ele poderia fazer da maneira que ele bem quisesse entender porque ele estava livre é, das regras, livre do, do arcabouço da arte acadêmica. A arte acadêmica tinha todas as regras: a altura deve ser essa, é, a cor da pele deve ser assim, né, deve ser bem semelhante. Todos os traços tinham que obedecer a várias e várias e várias regras. Já, quando acontece o um movimento modernista, então é uma arte que tem é, uma liberdade de transgressão para essa estética, essa aparência. Então, é, nós estamos vendo aqui que uma das artistas mais importantes desse movimento, que é a Tarsila do Amaral, ela não participou diretamente da Semana de Arte Moderna de 1922 porque, na época, ela morava na Europa. Ela estava lá estudando ainda, coisas assim, né? Nesse período, é, Anita, Anitta Malfatti, é, manteve uma correspondência assídua com a amiga, contando todos os acontecimentos daqui do Brasil então olha aqui, esse, esse é uma curiosidade né um detalhe que Tarsila ela participava ativamente de tudo é uma, uma grande artista nós vamos ver melhor sobre ela é, daqui para frente né? quando Tarsila retornou da Europa em 1923 um ano depois Anita Malfatti a apresentou aos artistas modernistas formando o famoso como ficou conhecido né? grupo dos cinco que além dos pintores além das pinturas anita e, e Tarsila, contava com mário de andrade oswald de andrade e menotti del essa esses, esses homens aí né? são escritores poetas jornalistas pessoas afins com a arte então eles quatro formaram um grupo que passaram a ter é, uma, uma grande unidade em opiniões e obras que foram apresentando e se defendiam e se blindavam, vamos dizer assim. Era uma panelinha aí que, uma panelinha do bem, é, para favorecer o desenvolvimento da arte modernista, os primeiros, os os primeiros, é, os embriões, os primeiros é, acessos, os primeiros quadros. Então vamos vendo aqui, seguindo aqui, é, as obras da Anitta Malfatti. Nós já vimos né, em outras aulas aí um pouquinho da Anitta, né? E aqui nós vemos aqui, é, na, nessa obra aqui, a boba. Você vê que é uma mulher, que é uma pessoa assim, que é feminina, e tem uma cara assim, né, uma cara meio abobalhada. Mas você vê também que os traços não são é, do, de realísticos, né? não, são, não é uma cara de uma pessoa assim, definida, né? uma, uma, um rosto com a, o, o traço, a cor da pele também não é aquele, aquela cor da pele que é usada na arte acadêmica. Você vê também a, a roupa também, né? todos os outros detalhes, o fundo tem cores né? assim. Meio para dar uma ideia, mas não para mostrar definidamente como se fosse uma fotografia. Então, todas essas, essas características aqui são intencionais, né? fazem parte da atitude artística quanto à aparência da Anitta no, no caso desses quadro. Então, ela fez a boba, fez esse quadro aqui chamado de Tropical, em 1917, você vê uma, uma pessoa. Né? até que lembra um pouco do rosto dela, mas aí tem aqui ó, tem palmeiras, tem abacaxi, tem frutas tropicais, né? Tudo para lembrar assim o nosso ambiente brasileiro. Aí aqui nesse outro quadro ela era estudante ainda, estava nos Estados Unidos, ela fez o o professor dela ele, ele tinha uma, uma técnica de mandar os alunos saírem para pintar ao ar livre. Então, ela foi lá e fez o farol de Monhegan, que é uma cidade. Né? Ela foi lá e, e fez esse desenho baseado no que ela estava percebendo. Mas veja que tem o toque de não ser a, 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 de favorecer as regras né? um novo tipo de olhar, de demonstrar é, uma ideia, né? uma paisagem, alguma coisa que ela estava vendo. No caso da estudante russa, você veja também que a gente consegue identificar que, que é uma pessoa, que é uma mulher, e a roupa também, né? as cores aí são todas que fogem do regrismo do academicismo. Então, indo à frente, nós vamos chegar aqui nessa figura fantástica que tem várias histórias interessantes sobre ela que a gente precisa entender. né? Abapuru é uma pintura, nós vamos entender através da aula, no decorrer da aula, nós vamos entender o significado de Abapuru, é uma palavra indígena, por que foi colocado esse título. Tem tudo isso aí, nós vamos, nós vamos entender. Tá? Então, mais de cara, é, nós estamos vendo aqui que Abapuru é uma pintura a óleo. Da artista brasileira Tarsila do Amaral, essa grande pintora. É uma das principais obras do período antropofágico do movimento modernista no Brasil. Não se preocupe, que nós vamos entender bem direitinho essa palavra aí, né? antropofágico, antropofagia, e esse movimento e por que que esse movimento é, antropofágico essa fase da antropofagia faz parte do movimento modernista quais são as características que estão aí que fazem com que ela seja classificada como arte moderna tá bom então nós já vamos vendo aqui ó que o quadro é, antropofagia apresenta assim como outras obras do mesmo período Cores fortes, temas relacionados ao imaginário, aos sonhos, lembranças da infância, visão de objetos reais transformados em bichos imaginários. Então, nós já vemos que foge da realidade uma pessoa ter uma cabeça assim tão pequenininha né, e, e o corpo todo maior, desproporcional. Então, já é uma. Uma releitura feita pela nossa grande artista. Né? Já é uma, uma, uma transgressão. Né? E aí ela coloca o um símbolo, né? que é o, o cactus, aqui. Então ela coloca também esse sol. Ela coloca vários elementos aí, e as cores: né? o verde, o azul, o amarelo. É? Ela coloca, de, de várias maneiras, o nacionalismo dela nesse quadro aí, tá bom? Então, tem esse quadro se chama Abapuru. Aí tem aqui do lado aqui, ó, nós temos a Negra, que retrata o mito da Negra na formação do povo brasileiro. Então, as características do povo negro, do escravo africano, né? o, o, o nariz achatado, os lábios grandes, né? os seis grandes também, todo o um corpão aí, é característico de, de várias é, pessoas. Né? Porque, olha só, para ela fazer esse, esse quadro, para ela construir, desenhar e pintar, ela se baseou em histórias contadas pelas empregadas da fazenda, as negras que trabalhavam lá na fazenda do, dos pais dela. Né? Então ela foi montando aí e fez esse quadro aí, essa obra. E aqui do outro lado aqui, nós temos esse outro quadro aqui, que é o Antropofagia. Tá? Nós vamos ver um pouquinho sobre ele. Deixa eu voltar aqui para me falar só um pouco. Aqui. Você veja que tem também uma figura que não é. não existe essa figura, né? é uma figura imaginária. Né? e plantas e, e, e vários outros itens aqui, que são é, as cores. Ela, fala, ela falou que, na infância dela, ela brincava, ela vivia cercada de muito verde, de muito amarelo, então essas cores, muito azul, essas cores ela passou sempre para seus quadros. Não é? E aqui nós temos esse belíssimo quadro intitulado Manacá então esse título, esse nome manacá é devido o título se refere, né? a Ludo quer dizer se refere ao arbusto ornamental brasileiro, o que é o arbusto é um tipo de mini árvore, é um tipo de planta que se esparrama bastante e que pela sua beleza, pelas suas cores, ele, ele é muito plantado para para é, embelezar os jardins, para ornamentar. Então, e é brasileiro, é, é, um, é um arbusto brasileiro. Então, originalmente, o manacá possui apenas uma cor. Mas na obra da artista, na obra, né, a artista explora tonalidades extras. Então, se ele tem só uma cor, ele tem aqui o verde, tem o azul. Tem um, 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 um amarelo e creme, né? Essas outras cores, é, na, na realidade, não existem, mas ela incorporou aí e o resultado é essa beleza aí. Entendeu? Então, são esses tipos de... São esse, esse tipo de, de, de composição, de colocação, de, de, de pintura, né? Que fazem com que a obra seja... Modernista, que fuja totalmente ao que foi estudado é, nas academias, né, na arte mais tradicional. Então, para fazer a sua composição, a sua composição antropof antropofagia, né, a pintora brasileira Tassila do Amaral concebeu uma criativa união de dois trabalhos anteriores. Então, a negra que nós vimos e também a bapuru ela juntou os dois, as duas figuras no mesmo quadro. Né? Então estamos vendo aqui ó, a negra e a bapuru já virada de um outro jeito. E os cactos também. Ela extremamente criativa. Então aí nós vamos ver aqui o grupo dos cinco. A, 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 esqueci o nome, é. é o, o grupo, né? Quando eu lembrar o nome, eu falo. A Patota, né? A Patota mesmo, queria falar. Então temos aí o Mário de Andrade. Tô nem aí, Tô nem aí, Anitta, né? Tô nem aqui, ó. Anitta. Oswaldo de Andrade, grande talento, escritor, um gênio realmente. E ao seu lado aí, nós temos Tarsila do Amaral, foram casados, né? viveram muitos anos. e Aqui nós temos Menotti Del Pica, que era um jornalista especializado em, em, em artes. Né? E aqui a nossa queridíssima Toninha. Ih, Toninha. Não, é outra Anitta, tá? Anitta Malfatti, grande artista brasileira. Essas pessoas aí são muito importantes, gente. É preciso que nós estejamos sempre resgatando as pessoas importantes para o movimento artístico brasileiro. Vamos conhecer um pouquinho aqui da Tacilda do Amaral. Tacilda do Amaral nasceu em 1 de setembro de 1886, no município de Capivari, interior do estado de São Paulo. Estudou em São Paulo, no Colégio Sion, e depois em Barcelona, na Espanha. Então ela tinha gana para sair, para estudar fora, né? Onde seu primeiro quadro? Onde fez seu primeiro quadro? Que chamou de Sagrado Coração de Jesus, em 1904. Então estamos vendo aí da Cida do Amaral já, com a idade mais avançada, né? E aí ela pintou vários quadros de várias fases. Na, uma das, a primeira fase foi a fase Pau Brasil, é, onde ela faz aqui essa paisagem. Com um touro de 1925. Então, nós estamos vendo um touro totalmente atípico. Né? Existe na vida real um touro totalmente branco, desse jeito aí, com um chifre vermelho? Não existe. Né? Então, é, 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 o que a gente, é o que a gente diz, figuras imaginárias, né? e as tonalidades que ela falou. Olha só o que ela diz. Encontrei em Minas as cores que adorava em criança. Ensinaram-me depois que eram feias e caipiras. Isso aí, quando ela foi estudar nas escolas de belas artes, né, de tradicionalistas, academicistas, então foram dizendo não, isso aí não é artístico, isso aí era feio. Mas aí depois vinguei-me da opressão, porque esses ensinamentos eram assim. É, você não podia de jeito nenhum, senão você não era artista, você não estava fazendo nada que prestasse. Então, ela se vingou passando essas cores para as, as telas dela. Então, ela usava sempre nos quadros dela o azul puríssimo, o rosa violáceo, o amarelo vivo e o verde cantante. Viu aí? Então, está aí, aí, assim, explicitado, Toda a, a ideologia, toda a, a, a composição, a lógica dos trabalhos da Tarsila do Amaral. Né? Então, ela passou, por conta disso aí, depois que ela foi ficando mais decidida, né? ela passou a pintar paisagens rurais e urbanas do nosso país, tanto da cidade como do campo. Né? Além é, da nossa fauna, flora, folclore e do nosso povo. Ela dizia que queria ser a pintora do Brasil. Então você veja aí que Tarsila do Amaral tem um amor muito grande e uma personalidade muito forte, incorporando e destacando e valorizando o Brasil. Então nós estamos vendo aí esse quadro aí, olha, é, onde ela usa os temas e as cores para Valorizar o Brasil. Ela trouxe a técnica do cubismo apresentada em Paris para os seus trabalhos. Então você veja que na, no cubismo tinha figuras geométricas e angulosas. Então nós temos aqui vários elementos: aqui né? círculos, cones, cubos. É, olha a igreja aqui ó, né? Com, é, retangular e tudo mais. Um abacaxi. Então é, tá bem destacado é, a própria artista explicando aí com suas próprias palavras é, o seu trabalho. Aí aqui vamos ver aqui outra fase das pinturas dos quadros da Tarsila, é a fase antropofágica. Vamos entender agora o que, é que isso é. Né? Em, em janeiro de 1928. Tarsila queria dar de presente, queria dar um presente de aniversário ao seu marido, o Oswaldo de Andrade. O que ela fez? Ela fez este quadro. Não botou nome nem nada, não, tá bom? O Oswaldo de Andrade ficou assim, muito comovido. Ele era um homem é, é, muito intelectual, muito inteligente e passou horas e horas, dias e dias olhando o quadro e aí, assim, estudando ele, observando e aí chegou a, a este nome, a seguinte conclusão, né? que devia colocar este nome no quadro, porque na, na visão dele é, esse quadro de, é, demonstrava uma figura que era representante do homem que se alimenta é, de gente. Então, abapuru é justamente uma palavra que junta, né, tem aba, pora e u. Cada um desse, desses termos aí tem, tem um significado: aba é homem, pora é alimento, né, alimenta, é comer, e u é gente. Então, o homem que se alimenta de gente. É um antropófago. Antropo é homem e fa, fagia. Fágica, né? O fagia. O fa, é, antropófago, o f, ófago, né? O fago é o fago. O fago significa alimentar. Então, é uma mesma palavra, né? Então, ele colocou esse nome aí porque ele teve uma ideia, uma visão fantástica. E criou um movimento baseado nessa ideia que esse quadro despertou nele, tá? Quando ele ele viu, ficou tão impressionado que disse que era o melhor quadro que Tarsila já havia feito. Ele valorizou demais, escreveu e defendeu e falou sobre este quadro, né? Então, ele batizou de Abapuru, que significa o homem que come carne humana. Ou seja, o antropófago. Antropófago quer dizer que come carne humana. Só que ele não vai dar esse sentido de, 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 de antropofagia assim, carnal ao, ao, ao movimento que ele criou. Ele dá outro sentido, nós vamos ver. Tá? Ele escreveu o Manifesto Antropofágico. O que é, que é o Manifesto Antropofágico? É um escrito, né? é uma proposta, onde ele fala que o artista brasileiro deveria devorar a cultura e as técnicas importadas. Né? Tudo que vinha de fora devia ser absorvido o cubismo. É, iluminismo, expressionismo, todo mundo a gente devia colocar na, na arte brasileira e provocar, aí vem a criatividade brasileira, né? vem a, a engenhosidade, vem a intelectualidade, vem toda a criação brasileira, provocar sua reelaboração com autonomia, ou seja, com liberdade, Fa, refazer, pegar aquilo dali e refazer do jeito brasileiro, transformando o produto importado em exportável, porque é uma coisa totalmente diferente, tinha uma identidade brasileira, já não era mais é, já não era mais é, presa daquelas ideias cubistas e etc. Tá bom? Então, o movimento antropofágico é a ideia que o Oswald teve de falar para os artistas, de convencer, de explicar é, sobre essa, essa ideia de, olha, tá, é, Picasso é genial, é, todos eles são geniais, mas, aí, mas nós somos brasileiros, nós também temos, nós também temos criatividade, também temos ideia. Então o que, que a gente vai fazer? Não vamos fazer a mesma coisa, não vamos, vamos fazer do nosso jeito. Nós temos condição, sim. E aí, maravilha, né? Maravilha mesmo. Isso continua até hoje. É A gente, mesmo que venha uma influência de fora, mas não fazemos é, aquele, aquela borrão, né? Vamos fazer do nosso jeito. Claro que não são todos os artistas que são assim, né? Tem alguns que são copistas, né? Mas fazer o quê? Não é isso? Então, veja aqui os dois movimentos. Tem um Pau Brasil, é, a concepção, a ideia era que era preciso falar do cotidiano, falar das coisas próprias, genuínas do Brasil. Então, o Manifesto Pau Brasil foi lançado em 1924 por Oswaldo de Andrade também, o grande agitador do movimento, mas também um grande revolucionário, que pregou, olha aí, saiu convencendo as pessoas com o seu manifesto, o fim... Dos arcaísmos, das coisas velhas e passadas, e da erudição da língua brasileira. Essa questão de erudição é, é quando as pessoas usam termos muito mais rebuscados, mais difíceis de se entender. Então, ele é, falou que se devia usar palavras mais fáceis, para que todos compreendessem, para atingir maiores grupos, para atingir mais pessoas. O outro movimento aqui ó, é o antropofágico. Olha aqui, mais uma ideia aqui: ó, a bandeira brasileira com o, o nome Pau Brasil. E nós sabemos também que para o Pau Brasil, a árvore simbólica do Brasil nos primeiros tempos. Né? O movimento antropofágico, liderado por Oswaldo de Andrade e Tarsila do Amaral, é considerado um movimento de vanguarda e esteve ligado ao contexto da Semana da Arte Moderna de 1922. Não só porque artistas já estavam colocando em prática essas ideias, como também é, fizeram sob suas influências, como também é, tanto Oswaldo como, como Tarsila estavam em contato direto com, com todos eles o tempo todo. Olha aqui, ó, mais um quadro aqui da Tarsila. Onde ela é o nome do quadro é engajamento social são pessoas é, na entrada de uma fábrica, né, com seus olhares com vários tipos né, de é, negros é, chineses. É, enfim a expressão dos, dos operários representados passa ao espectador a sensação de tristeza, um olhar é, meio morto né, sem alegria. Tristeza, indiferença e cansaço. Esses sentimentos representam as péssimas condições de trabalho às quais os migrantes estavam submetidos. Tem pessoas de fora, né? italianos, japoneses. Assim como remetem à falta de perspectiva que predominava no contexto de expressão na era Vargas. O presidente Getúlio Vargas, no tempo que ele foi presidente, então, nessa era aí. Era, foi a era em que houve muitos, é, muitas fábricas e muitos trabalhadores e muitas questões relativas a isso aí. Né? É o contexto né? em que tudo isso aconteceu. Tá? Então, esse quadro aí, por isso e por tudo mais, chama-se Operários da tacida do Amaral. E aqui vamos ver... É, a mistura da, de artes plásticas e literatura, uma conexão. É, Mário De Andrade é, era escritor, tá? E ele publicou Paulo César de ou seja, o primeiro livro de poemas modernistas, né? Primeira fase. Então ele, ele também foi um crítico de arte e aí só as suas opiniões, né? É, em jornais e revistas ele tá lá dando sua opinião o tempo todo favorecendo né e aqui nós temos então um dos seus livros mais um dos seus um das suas criações mais famosas de tudo que é o Ma Macunaíma o herói sem moral que é o seguinte o Macunaíma é, é uma história de um herói do, de um de um personagem né que ele era herói quando se precisava, era necessário a sua ação, ele estava lá, ele era determinante, mas ele era sem caráter. Ele, como pessoa, não valia nada. Então, veja só: no fundo do, do Mato Virgem nasceu Macunaíma, herói de nossa gente. Era preto retinto, filho do medo da noite. Houve um momento em que o silêncio foi tão grande escutando o murmurejo da Uraricoera, que é um rio, o, o barulho do rio, que a Índia, Mato Grosso, Serra, unhas, umas, né? Pariu uma criança feia. Essa criança é que chamaram de Macunaíma. Então a descrição dele é realmente pesada. É isso. Então nós vemos que Macunaíma é uma obra atemporal, não segue ordem cronológica. É, faz críticas ao romantismo, é, é cheio de, de passagens engraçadas, é um, um gênero cômico. Influências das vanguardas europeias, de todas as vanguardas, né? é, nas, na, nas letras. Né? Valorização da linguagem coloquial, ou seja, uma crítica à linguagem culta. Valorização das raízes da diversidade cultural brasileira. Não é? E aqui nós temos também Oswald de Andrade, que foi o escritor da Matuto brasileiro que fundou o movimento antropófago. Foi uma personalidade muito polêmica do modernismo, né? Então, ele lançou o Manifesto Pau-Brasil em 1924, que foi publicado no jornal Correio da Manhã. E ele disse: "Pensei em fazer uma poesia exportação e denominei o movimento Pau-Brasil" e aí também escreveu o manifesto antropofágico, né, onde ele propõe que o Brasil devore a cultura estrangeira e crie uma cultura revolucionária própria, tá bom? E aqui temos o, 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 um, um alto um retrato do Oswaldo de Andrade e um das um dos escritos dele, né, para dizer para dizer dizem mil para dizer em... Melhor dizem. É, para melhor dizem mió, para pior. pior para telha desenteia, para telhado desenteiado e vão fazendo telhados aos lados de Crianças, alunos, chegamos ao fim da nossa aula. Né? É, espero que vocês tenham absorvido bastante toda essa grande é, quantidade de informações que nós. Falamos sobre a arte moderna, né? sobre o grupo dos cinco e vamos até a nossa revisão para a, a, os nossos exercícios, né? nossas atividades. Tchau!